Pois é, galera do Birimbau Notícias, hoje a minha visita é aqui na casa do prefeito de Teodoro Sampaio, Akira Suga. Eu tô aqui nada mais nada menos com o Robição, da banda Bailão do Robição. Robição, bem-vindo a Teodoro Sampaio. E foi assim, todo mundo Teodoro Sampaio, a população pedindo, e o prefeito atendeu, e você está aqui, né? E para mim, olha, boa tarde, gente. E para mim é um grande privilégio, porque eu hoje estou aqui na casa do prefeito, do nosso ilustre prefeito, nosso exímio prefeito, Akira, que me recebeu com maior carinho, com maior atenção. Então, me sinto lisonjeado por isso. E as expectativas da população de Teodoro Sampaio em estar com o Robição? O que é que o Robição preparou? Bom, hoje nós vamos lançar as músicas novas, né? E lançar as músicas do último CD também. E aproveitar e transmitir essa alegria que o bailão tem, né? Essa linguagem do funk com o pagode, a ponte aérea Salvador, Rio de Janeiro, e que, a galera já, e que o público já conhece nesse nosso trabalho. E aqui em Teodoro Sampaio, o público vai acompanhar de perto. Então dá uma palhinha aí pra galera só sentir um pouquinho que vai ser lá daqui a pouco na praça. Aproveita que a mamadeira tá cheia. Aproveita que a mamadeira tá cheia. Valeu, gente. Daqui a pouquinho tem bailão do Robição aí. Pronto, gente. Agora, aproveitando que hoje é domingo de Páscoa, o prefeito Akira Suga também vai dar, né, uma mensagem de Páscoa para todo mundo aqui em Teodoro Sampaio, tá bom? Já a toda a população e aos convidados, a esses artistas que vieram hoje abrilhantar a festa aqui da Páscoa. É, um feliz Páscoa. Hoje já estamos no final do dia, mas quero desejar a toda a família de Teodoro Sampaio feliz Páscoa e que tenha, façamos uma festa sem violência e que todos saiam satisfeitos com a apresentação do Robição. Muito obrigado. Aproveita que a mamadeira tá cheia. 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 Olha o Marcinho. Mamadeira, toma, mamadeira, toma, toma. Mamadeira, toma, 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 toma. Mamadeira, toma, mamadeira, toma, toma. Mamadeira. Eu fiquei 30 dias na prisão. Foi depressão, sem sexo, com adiô. Autoridade, me tirem por favor.